hora de Divino Design, hora de dar uma voltinha aqui pelos ambientes. Eu estou com o Wagner e o Giovanni, que vão me conduzir. O que é que vamos mostrar hoje, guri? É isso aí, Carmen. Eu acho que, assim, essa mudança de clima, que tá pra chegar e nunca chega, né? Mas já chegou, já chegou, deu as caras. Né? Eu já tô chegando, achando, né? E eu acho que nada melhor do que a gente ter uma casa aconchegante, um espaço gostoso. E por isso que eu e o Wagner escolhemos esse espaço aqui, que é um espaço que a gente gosta muito. E esse sofá, Carminha? Esse sofá... Né? Eu achei maravilhoso, é um clássico. Eu sou suspeita porque eu amo... É. O Chester. Quer dar elegância pra casa, quer mostrar uma imponência, acho que o Chesterfield, ele sempre cai bem. Essa é uma releitura, né, que eu acho bacana, então assim, a mofada dele é fixa. Olha só, bom, né? Muito! Pessoal, mais de 200 cores, dá pra fazer em couro. Né? Então, enfim, assim, esse sofá é um clássico e que tá em alta. Tá clássico. É. E a... não tem moda, não é, gente? É verdade. E aí eu acho, cara, que almofadas no ambiente, por exemplo, eu adoro, eu acho que ficam que também esse aqui, com, com esse trabalho, com né? Sotache, né? E aí acho que, Wagner, falar desse rack que pra mim, assim, é... Ah, esse é uma das as apostas agora da loja, né? Esses racks mais claros, com contraste com a madeira, que é super bacana, tá, né? Vendo. E, gente, me digam uma coisa. Vocês têm muito, adivinho, tem muito esses apoios. Sim, sim. Que servem tanto pra tu apoiar um copo, uma revista, quanto pra um assento a mais, não sim, é? Sim, sim. E isso é uma tendência muito grande, tu encostar do lado da mesa e deixar ele sempre ali à disposição. Cara, exato, acaba sendo funcional, né? Multifuncional, né? Olha que graça, gente. Essa é uma peça... Eu sou fã do ferro. E o ferro e madeira tá super adoro em alta. E vai muito da criatividade da gente. Por que não, daqui a pouco, eu não posso pegar uma peça dessa, se eu gosto... E usar ela como... Um apoio. Olha que graça. Até pra ela dar um destaque, né? Tu pode... botar uma folhagem, então claro, assim, botar perto de mesa, perto de poltronas. Eu gosto muito. Essas aqui são mais altinhas, sim, né? E esse aqui, eu acho ele um xodó. Ele é um amor, porque assim, ele tem uma cara abre, de antiguinho, né? Né? Então, quer guardar, dá pra alguma... guardar uma manchinha, né? A raçãozinha do pet, até uma bolachinha. Se é as nossas, elas já viram. E come, não, né? Me fala o que, que é esse abajur aqui. Então, lindo, né? O pessoal, azul marinho em alta de novo na decoração. Ele veio e ficou. Né? Porque é da classe, né? É. E aí, eu sempre digo assim, ó, Carmen, não precisa combinar tudo. Eu acho que o cuidado da combinação na decoração se faz necessário em alguns sentidos. Mas, por exemplo... Tu fazer toda a tua casa em tom de bege e tu largar uma abajur em marinho, fica lindo. É. E continua com as almofadas em bege. E o marinho é uma cor que, é, assim como toda a gama dos azuis, né? É um colorido que ele também não interfere muito. Então, com se uma certeza. Pessoa, não quero dar muita cor na minha casa, é uma cor mais contida, né? É, o marinho é distinto, né? Exato. Gente, é chique, ele dá aquela... Ele dá aquela ideia de solidez. Sim, né? Sangue azul. É bem essa, essa coisa. E eu acho que o que eu gosto muito, assim, da proposta da Divina é justamente isso. É de... É bonito se tu gosta, né? Sim, sim. Tem que fazer bem, né? Tem que fazer bem. É. Então não existe muita regra, muita norma, não é? Tem que fazer bem pra alma, pra gente, e a gente tem que se sentir em casa. Quero mostrar... Isto aqui, que tá uma coisa, né? O que é este balcão? Lindo, né? O ferro, mais uma vez aí aparecendo na madeira maciça, ó, madeira de lei. Ele até se confunde um pouco com a madeira, a gente nem sabe dizer o se é madeira ou se é ferro, né? E o que que eu gosto? Então assim, ó, o rústico vindo com uma proposta mais lisa, né? Mais quadrado, não tão com rococó, né? O que faz com que a peça fique mais leve. Não deixem de arriscar na madeira. A madeira também mostra solidez. Com certeza. Ela traz aconchego. Essa peça tá linda. E, cara, assim, adorei a peça. Dá pra fazer menor? Dá. Nós temos um que é nosso campeão de venda, que é duas portinhas desse modelo, né, Wagner? Sim. Ele chega na loja e sai, chega na loja e sai. O pessoal usa, inclusive, até como rack na sala. É. Ele é lindo, não, né? Ele é lindo. Lindo. E uma outra peça para nós finalizarmos, que eu já sei que é campeã de vendas, essa aqui. É. Então eu quero que vocês me façam uma demonstração dela aqui. Vamos lá. Aqui.
Então, cara, aqui é a banqueta, né? Sim. Que eu acho que ela já fica tamanho, em luxo. Legal pra botar numa bancada, porque hoje as cozinhas são integradas, sim, não é essa... Até numa sacada, eu acho super bonito, né? E ela tem um apoiozinho pra tu botar. E aí, quando eu não quero usar como banqueta, eu vou usar como puff. E aí eu posso tirar essa parte, né? Que agora tá parafusado. E ou nem precisa tirar necessariamente, acho que não precisa. Eu tenho dois puffs em casa, muito, né? Muito legal. Muito legal. E adivino, pensa em tudo, principalmente na funcionalidade, na beleza, é claro, dos produtos, na funcionalidade, porque hoje a gente procura simplificar as coisas em casa, não é? E tu ter peças assim que se multipliquem e que criem mais espaços quando chega mais gente. Que dê possibilidades, né? É isso aí. Nós queremos você aqui para conferir todas as novidades da Divino Design, que fica na Anitta Garibaldi, número 699, estacionamento, vários andares, elevador, tudo aquilo que a gente quer.